tudo bem. Desculpa eu ter te machucado. Agora acabou. Eu prometo. Vem? É você? Bom garoto. Eu também estava com saudade. Eu não sabia se ia funcionar. Conseguimos! Senta. Como isso é possível? É magia de gigante. Aprendi algumas. Foi em Asgard. Não tem nada a ver com isso. Mais segredos? Não. Uma promessa. Que eu vou ter que cumprir. Como cumpriu a sua com a mamãe. Viu o que faço quando confia em mim? Casa. Está feito. Temos que formar os...